Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje estamos aqui trazendo as atualizações das obras no terminal multimodal de Rio Verde em Goiás. Como já informamos em vídeos anteriores, este terminal será extremamente importante para o sudoeste goiano, uma vez que irá receber cargas de grãos trazidas por caminhões de toda a região e também de Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. Este terminal está construído a 22 quilômetros da cidade de Rio Verde, em Goiás, junto à BR-452. Conforme o projeto apresentado à Prefeitura Municipal, a plataforma terá áreas específicas para grãos, açúcar, fertilizantes, farelo, combustíveis e contêineres. O empreendimento irá aproveitar a infraestrutura ferroviária da Ferrovia Norte-Sul. Como se pode ver nas imagens, está sendo construída uma estrutura chamada pera ferroviária, que consiste em um enorme pátio com vias ferroviárias em formato de pera, que permitem aos trens fazerem manobras apenas fazendo curvas, evitando desengates e engates da composição, o que reduz de forma importante o tempo de carregamento dos trens. As obras estão em ritmo acelerado. As dimensões são impressionantes, porém o avanço de cada etapa é visível. A expectativa é que este terminal fique pronto nos próximos meses. Tão logo as obras sejam concluídas, espera-se que o volume de operação de grãos seja de cerca de 11 milhões de toneladas por ano, com movimentação de cerca de 1.200 caminhões bitrem por dia. Continuamos aguardando o avanço das obras até que estejam concluídas. Esperamos poder mostrar aos inscritos novas etapas desta obra. Por enquanto é isso, pessoal. Este foi o vídeo de hoje. Pedimos aos que não são inscritos que se inscrevam, ativem as notificações para ficarem por dentro das novidades do canal. Não se esqueçam de seguir o nosso Instagram, que é @hdronesbr. E se tiverem gostado do vídeo, deixem seu like para nos ajudar a ampliar o alcance das publicações de nossos vídeos. Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo episódio!